filantropia é uma das missões da Emater, não só nas comunidades rurais. O trabalho realizado pela instituição em parceria com a APAE de São José do Norte é um exemplo disso. Desenvolvido há 3 anos, o projeto busca a inclusão social e o bem-estar dos alunos através do contato com a natureza. A Eduardo melhorou muito depois que entrou na APAE, né? Porque a Eduardo veio para cá, a Eduardo era toda mole, não tinha coordenação no corpo nenhum. Agora, por hoje, a Eduardo está com toda a coordenação, só falta caminhar sozinha. Esse relato é a emoção de uma mãe que sonha e torce todos os dias pela alegria da filha. Glória é mãe de Eduarda, de 16 anos, aluna da APAE de São José do Norte. Para colorir e melhorar a vida de pessoas como elas, é feito na associação o projeto Cidadania e Inclusão Social, que busca promover o contato dos alunos com a terra. As atividades são de jardinagem no prédio da escola e de cultivo de hortaliças em uma horta pedagógica, que fica num espaço cedido pelo grupo Âmbar Flopal. Nós começamos a desenvolver a questão de trazer os alunos da APAE e aonde deu muito certo. A gente foi ampliando o espaço, ampliando todo o plantio. Pode pegar a toda. Isso. Olha essa cidade. Ai, que bonita! Ao longo desses 3 anos, mais de 100 alunos participaram do projeto. E os resultados são positivos em seu desenvolvimento cognitivo e pedagógico, como observa a professora Márcia, que acompanha as turmas. Foi de grande valia e contribui muito com as minhas atuações e com o meu planejamento. Eles tiveram um crescimento significativo para o seu dia a dia. A Emater foi responsável por dar assistência na construção das estufas e na preparação da área para o cultivo. Desde então, a equipe segue atuando com oficinas de produção e alimentação saudável para professores, pais e alunos. Tem atividades mensais, todo o mês tem 1 ou 2 atividades, tanto na sede da APAE no município, que também tem atividades agrícolas, que a gente fez um jardim, que a gente planta flores em canteiros, uma horta suspensa nós começamos. Então a gente sempre tem uma atividade com os alunos. Além de ser um exercício de terapia e aprendizagem para os estudantes, as atividades que envolvem a horta garantem não só os alimentos da escola, mas também um retorno financeiro para a associação e a inclusão dos alunos na sociedade, como explica Calíntia, coordenadora pedagógica da escola. As feiras semanais acontecem, a gente vende aqui na frente, né, junto com uma turma. Toda semana nós vamos lá no horto, né, e aí eles trazem, eles já fazem lá mesmo a produção, e aí depois os alunos vão junto, organizam e trazem aqui para frente da escola e eles vendem. E isso é muito importante porque inclui também o sistema monetário, né, a questão de socialização com a comunidade. Todos os fundos arrecadados também revertem para a APAE. Então é um local onde a comunidade de São José do Norte consegue participar de todo o trabalho desenvolvido pela APAE e pelas parcerias. A palavra filantropia vem de expressões gregas que significam amor ao ser humano. E essa história que a gente acabou de contar é mais um passo na caminhada da APAE de São José do Norte, que há 30 anos leva amor e esperança à comunidade. Os nossos alunos, para a família, para a integração deles com a natureza, a felicidade deles que a gente vê no contato com a terra, com a planta, eles ficam muito empolgados, muito felizes. Isso é maravilhoso, é gratificante. Muito gratificante para nós, assim, eu fico muito feliz toda vez que vou lá e vejo a felicidade daquelas crianças, daquele pessoal, então eu acho muito importante. Na agricultura, a sucessão familiar abrange mais que a transferência do patrimônio material. Compreende também o conhecimento guardado por gerações e o amor pelo campo. No distrito de Passinhos, em Osório, foi inaugurada a Agro Osório. agroindústria que fabrica polpa de maracujá e que é exemplo de sucessão rural. Popularmente conhecido como a fruta da tranquilidade, o maracujá é utilizado especialmente para produzir sucos e a polpa. E com a ideia de voltar à calmaria do meio rural, Fabiano descobriu espaço no mercado de trabalho e também uma nova forma de ser feliz. Quando eu fiz 20 anos, eu fui para Porto Alegre, trabalhar na indústria. Daí fiquei 9 anos e meio na indústria lá, mas não estava satisfeito com cidade grande, coisa que eu sempre fui criado no interior, né? Meu pai sempre trabalhou com agricultura. Daí eu vim trabalhar com ele com melancia. Daí eu trabalhei com ele uns 3 anos na melancia e, por acaso, conheci um cara que planta maracujá em Itati, né? Na época ele plantava 6 hectares e eu visitei a roça dele e gostei da cultura, né? E ele me passou tudo, assim, como se trabalhava a coisa. Daí naquele ano eu fiz uma roça com 400 pés. Então eu fui bem, gostei da cultura, né? Daí a partir dali eu comecei a trabalhar, daí eu aumentei minha barreira e daí foi então que eu comecei a trabalhar hoje com 900 pés. Né? Esse ano a gente vai colher 25 toneladas, né? A gente já colheu umas 18 toneladas e tem mais umas 7 toneladas ainda para colher. Eu tinha um emprego fixo na cidade, né? E muitos, eram poucos que diziam assim, não, tá certo, vale a pena largar a cidade, o emprego fixo para trabalhar na roça, né? E eu sempre acreditei que com o trabalho, uma hora, as coisas iam dar certo, né? E esse ano tá dando tudo certo. A gente construiu a agroindústria, a produção já foi boa. Então, e eu estou trabalhando numa área que eu gosto, né? Então, é o que vale a pena, né? A gente trabalhar no que gosta, fazer o que gosta, então sempre é muito bom, né? O Fabiano é um exemplo bem interessante para a gente, enfim, para a extensão, porque ele largou um emprego que ele tinha na cidade e retornou para o campo, então acho que é um bom exemplo de retorno e com toda a expectativa, né, de trabalhar primeiro com frutas, né, trabalhar com o pai dele primeiro com melancia e posteriormente começou a atividade do maracujá, uma experiência nova também para a região aqui, para a comunidade, né. O sucesso da produção de maracujá incentivou o Fabiano a inovar no ramo, com a fabricação da polpa de maracujá. Com o apoio do irmão, foi concretizada a construção da Agro Osório, agroindústria que visa a produção da polpa e também a oportunidade de trabalho para pequenos produtores da região. A ideia surgiu por causa que assim, a fruta de primeira, o comércio tinha na Ceasa, né? A gente conseguia vender nos mercados. E o que se chama o refugo, né? Que é aquele fruto menor, né? Ou que tem uma manchinha, ou que não deu bem, né? Porque a aceitação do mercado, aquele é... não tem valor, praticamente, não tem valor no mercado, né? E daí, eu, quando eu me associei na cooperativa, as escolas queriam muito hoje, pronto, né? Por questão de trabalho, porque a fruta, né, vai para a merenda escolar, coisa. Então, a partir daí, a gente começou a amadurecer a ideia de construir a agroindústria, né? E daí foi, né? Daí nesses 3 anos sempre foi a ideia assim, ah não, vamos construir a agroindústria. Daí é onde entrou o meu irmão, né? O meu irmão tinha uma ideia de construir uma agroindústria, né? Daí só que ele não tinha condições financeiras, né? Daí a gente se juntou, né? Daí eu tive a ideia de construir também para empim, né? Para descascar empim. Daí a gente juntou, como eu trabalho com construção, daí a gente mesmo construiu, foi suor próprio, assim, foi tudo nós mesmos fizemos. Que daí a gente começou a trabalhar junto, a gente fez esse prédio. Começamos a construir ele em fevereiro do ano passado, saiu a liberação em novembro, e agora que esse ano vai ser o mesmo, o primeiro ano, assim, de a gente fazer volume, né, fazer toda a nossa safra. Né. Também para dar emprego para a região aqui, né, que a gente acabou produzindo para maracujá e para empim, né. Daí o pessoal aqui da volta da redondeza, que meus parentes, meus tios, tudo plantam empim. Daí a gente tinha uma ideia de dar emprego para a região, né? Para plantar empim, para descascar aqui, beneficiar, embalar e vender, né? Para os mercados, para a cidade, levar para a cidade. A cooperativa, o mercado institucional também foi um propulsor aí na questão de incentivo para a construção da agroindústria e legalizar o seu produto, para ter um produto legalizado, então, para poder vender tanto para as escolas quanto no mercado normal, né? Então, acho que e hoje ele comercializa, então, já está comercializando a polpa, né, do maracujá, e também a fruta in natura, com uma perspectiva muito grande de aumento aí pela procura que tem. E hoje eu sempre digo, né, que se não tivesse a Emater, principalmente a agroindústria não tinha saído. Porque é muita burocracia, né? Muito é licença ambiental, a gente também não sabia como construir, né? Dentro das normas. Então a gente foi através na Emater, e o Marcelo, que trabalhou mais diretamente com nós, né? Na indústria, ele levou nós no Ministério da Agricultura, ele foi junto lá, levamos projeto pronto que veio da Emater com ideias de como seria o prédio. Então, se não tivesse a Emater, não tinha condições de construir. E aí sim, nosso trabalho também de apoiar, de tentar ajudá-lo na questão da construção da agroindústria e também de legalização desse espaço, enfim, para ter um produto legalizado que pudesse levar tanto para a feira quanto a outros comércios, né? Já incluso no Programa Estadual de Agroindústria Familiar, Fabiano faz planos para o futuro, mas sem deixar de lado os problemas iminentes do campo. A cultura do maracujá é inimiga do vento, né? E a nossa região aqui é a capital do vento, né? Então a gente teve que escolher bem a área, que é bem revessada com a própria árvore nativa que tem, e no meio da roça a gente fez também revessa com cameron, né? Por causa em cada 25 metros uma linha de cameron, porque senão é onde judia muito. O nosso vento aqui ele é constante, né? Quase todos os dias, então a gente tem que se preocupar na hora de escolher a área, principalmente do vento, né? Tá ocorrendo um problema, né, que está vindo já em Santa Catarina, né, nossa região, que é uma virose, né, que é endurecimento do fruto. E essa cultura de maracujá não está sendo mais aconselhada a deixar para 2 anos, né, cortar o pé todo ano, né? A gente deixava 2 anos, plantava ele em agosto, né, com as mudas prontas em agosto, e colhia aquela safra e em agosto do ano seguinte podava. E daí ele começava a colher em janeiro, segundo ano. Agora não está mais sendo aconselhado, né? Até ali em Tois fizeram até lei que não pode deixar a roça para 2 anos por causa dessa virose. É um vírus e não tem o que fazer, tu tem que conviver com ele. E daí a ideia é a estufa, né? Para a gente fazer muda alta, né, fazer a muda já em fevereiro, botar dentro da estufa em fevereiro e guiar ela ali até com 1,5 metro, que em agosto, quando a gente for botar na terra, na roça, ela está com 1,5 metro já com idade para estar florindo ali em novembro, para estar com flor para em janeiro ter fruto, né? A ideia já para esse ano é chegar nos 3.000 pés de maracujá, né? O reflexo do trabalho com o maracujá é visto no brilho dos olhos do pai, de Fabiano e de Luiz Carlos. A gente foi criado no campo, criei meus filhos no campo, levava eles para a agricultura e depois me aposentei. Aí passamos a produzir melancia. Ele ficou comigo, meus filhos, 3 anos produzindo melancia. Passamos para o maracujá e estamos até hoje. Aí vamos incentivando ele a vencer. Vamos adiante, né, para ver... Hoje construímos essa agroindústria com recursos próprios e temos aí. Sempre tem incentivar os filhos para ficar no campo, porque o campo é o que a gente foi criado, é o que a gente gosta, fazemos o que a gente gosta. Então, para a gente, para a extensão, para o escritório municipal, para a Emater, é um exemplo bem gratificante, um exemplo aí de sucessão que está dando certo, né? E a gente fica realmente muito satisfeito com o trabalho com a família, né? No próximo bloco tem a receita da semana. Vamos saber como preparar um bolo de maracujá, não perca!